só faz intriga, me engana friamente, só vive indiferente e ainda sai dizendo que eu não sou homem decente. Agora! Tô de cara com você, tô de cara com você. Me apaixonei, você não quer mais me ver. E aí, para do lado do lixo pra mim. Tá faltando um duplo, né? Não tá falando do Aqui. Olha. Eu quero essa batatinha muito linda. Ah, para de fumar, vamos comer.